o anúncio oficial do vencedor do combate. Mais uma vez convocamos o proprietário do Vectra, placa G de gato, YB868816. GYB8816. É o Vectra cinza. Vamos para o resultado oficial deste combate, senhoras e senhores. A 1 minuto e 40 segundos do terceiro round, vitória por nocaute técnico de Gustavo de Oliveira Silva. Evento de boxe, Muay Thai e MMA, um dos melhores eventos de artes marciais do estado de Agradeço aos seus patrocinadores.